E vai começar um jogo de bola comigo, Thiago Leifert, e ao meu lado ele, o pai do João e da Valentina, bicho, ô louco, Caio Ribeiro. Sempre animado, Thiagão, vambora que a bola já vai rolar. Hoje tem Beijing Sinobu Guan e Beijing Henhe. E se liga nessa fera aqui, ó, tem tudo para ser o destaque de hoje. Não se assusta na frente do gol, é um artilheiro na... A barrinha de energia acaba rápido, hein? Haja fôlego para jogar o tempo inteiro marcando a bola, como esse time aí faz, Caio. É um padrão de jogo moderno, que funciona quando bem executado, mas que exige preparo físico em dia de toda a equipe. Veja a escalação do time visitante. Eles vão jogar no 4-5-1 ofensivo, é um 4-2-3-1 na prática. Um esquema que tem seus riscos, né, Caio? Tem sim, Thiago. Se a segunda linha de meio campo esquecer que precisa marcar também, aí não dá certo. Os três jogadores dali não podem pensar que são atacantes. Thank you. Enjoy the game. Bola rolando para 90 minutos de futebol. Renato Augusto. Passe por cima buscando o companheiro. Cruzamento perigoso, a defesa tirou de lá. Ele vai repor a bola em jogo, é lateral. Chegou firme a defesa. Não quis se arriscar, mandou a bola para longe. Jin Taiyan. Piao Shen. Tem muito espaço sobrando para jogar pelo lado. O time roda a bola no ataque. Mandou pro gol. O contra-golpe está armado. A defesa ainda está desarrumada. Olha o contra-ataque. Cruza logo. Fez o corte para dentro. Bola na mão do goleiro. Opa, teu time é o outro, viu? Buscou os companheiros na área. E ele tira a bola de lá. Bacambu. Foi embora pela linha de lado. Shi Zongguo. Mandou um passe por cima na categoria. Cruzou para a confusão no meio da área. E é gol! 1-0 por aqui. O time abre o placar. Importante abrir o placar e jogar em vantagem, Thiago. É um passo grande para ganhar o jogo. Dá gosto de ver um cruzamento bem feito desses, Caio. Muito bem feito, Thiagão. E a finalização também. Luo Xin. Essa bola, Caio. Defesa muito corajosa. Saiu nos pés do atacante, Thiago. Ele tem espaço para avançar na lateral, hein? Saiu o chute de longe.
Escanteio marcado, chance de ouro para tentar o empate. A torcida cresce com o escanteio, porque o time estava com dificuldade para pressionar pelo empate. E o goleiro afasta o perigo, tira o escanteio de soco. Tem companheiro livre chegando. Cruzou para o tumulto. E tá lá dentro, gol! Saiu o gol de empate, caiu e agora? Depende de como os times vão reagir a isso, Thiagão. Se eles vão querer administrar o resultado ou buscar a vitória. Se teve gol, vai ter replay. Olha aí, a bola veio milimétrica e aí foi só mandar pra rede, Caio. Não foi um cruzamento, Thiagão, foi um passe. Cabeçada precisa e consciente, Caio. A qualidade no jogo aéreo é fundamental para qualquer jogador. E ele deu conta do recado. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Mandou o cruzamento para o meio. A bola foi bem cruzada, mas a defesa está ali para isso mesmo. Xizonguo. Renato Augusto. Renato Augusto bateu. Sem dúvida nenhuma, escanteio. Atenção para a cobrança. Cruzamento perigoso, a defesa tirou de lá. Bola para o meio da bagunça. Piao Shen. Xizonguo. Jin Taiyan. Precisão absoluta no desarme. Jogo pela lateral. Fernandes. Eles tocam a bola com paciência. Estão esperando o melhor momento para finalizar. Olha o rebote do goleiro. Todo mundo respira aliviado. Ele afastou o perigo. Olha que belo passe errado para o adversário. Subiu a placa com 2 minutos de acréscimo. Piao Shen. Bacambu. E a arbitragem encerra o primeiro tempo, 1-1. E o jogo recomeça, a hora do segundo tempo. Aí ele se livrou da bola, né? Xizonguo. Bacambu. Jonathan Vieira. Tem um corredor livre nessa lateral do campo. Pintou o corte pra dentro. Jonathan Vieira. E ela entrou. Gol! O time tá na frente no placar e o jogo vai mudar, hein, Caio? A tendência é essa e eles não podem se acomodar. Essa vantagem de um gol só é muito pequena. Grande partida, é o segundo gol dele hoje. Vixe, não deu certo, cruzamento para fora, é tiro de meta. Zhang Zizhe. Faltou capricho, perderam a bola. Luo Xin. E o passe não foi bom, interceptação por ali. Jonathan Vieira. Dá para criar alguma coisa ali na lateral, hein? Tem espaço. Olha a mudança de direção, cortou para dentro. Renato Augusto bateu. 15 minutos jogados, faltam 30. Buscou os companheiros na área.
Pega o goleiro! Seria um golaço de cabeça! Eu achei até que a bola fosse entrar, Thiago. Foi um cabeceio de olho aberto e com o endereço certo. Lá vem a bola para dentro da área. Zagueirão chegou e disse: aqui não. Bacambu, uma aula de visão de jogo. Boa bola. E aí o ataque não colocou a bola onde queria. E ele manda o perigo embora. Hao Weihui. Fernandes. Tentativa do gol. Pra fora a finalização. Era pra empatar o jogo. Essa passou perto, Thiago. Pegou bem na bola e assustou o goleiro. Levou azar. Zhang Zizé. Jonathan Vieira. Dividida e a bola ficou livrinha ali. Mandou o cruzamento para o meio. Boa defesa do goleiro. São só mais 15 minutos de bola rolando por aqui. A bola bateu no jogador e saiu em lateral. Jonathan Vieira. E começou a panela de pressão, Caio. Thiago, a torcida está fazendo a parte dela. Mas o time tem que aproveitar isso dentro de campo. Não pode deixar a vitória escapar. Vieira! E ele tira a bola de lá. Não tem falta marcada. O time levou vantagem, Thiago. Jogou lá no segundo pau. Tira de soco para afastar o cruzamento. Vai pro gol. Que pena, seria um golaço. Ele errou o voleio. Thiago, ele fez tudo certinho. Só faltou acertar o corpo na hora de finalizar. Passe interceptado. O adversário leu bem a jogada. Tem companheiro pedindo a bola. Dois minutos de acréscimo, é o que disse a arbitragem. É o último ataque, a chance de empatar a partida. Vamos ficar de olho. Jogou no primeiro pau. Cruzamento perigoso, a defesa tirou de lá. Apita o juiz, final de partida. E eles venceram. Venceram contra os seus maiores rivais, esse clássico do futebol. E devem estar muito felizes, Caio Ribeiro. Com certeza, Thiagão. Tivemos muita pressão acumulada dos dois lados do campo. Mas essa vitória vai trazer muito mais tranquilidade e segurança para o resto da temporada. E eles mereceram.